Então logo nós tomamos conhecimento dessa ocorrência, as equipes fizeram busca de câmeras de filmagem, oitiva de testemunhas, possibilitando assim a identificação da moto utilizada para esses crimes. A gente fez uma pesquisa no banco de dados e chegamos ao possuidor como sendo o Wilton Pinto. O que nos chamou a atenção também é que ele possui uma extensa ficha criminal de crimes desta mesma natureza. Doutor, eu fico pensando aqui, se tem quem está roubando, tem para quem ele, essas pessoas que estão furtando, roubando, estão vendendo. E a gente sabe que ali na região da Canaã existe muita venda. Claro que existe gente idônea, existe gente do bem, mas também existe muita gente vendendo peça roubada. Como é que está a situação da fiscalização ali? Parece que havia um trabalho ali no combate a esse tipo de coisa, mas é muito difícil controlar aquilo ali, né? Em que pé que está? Sem dúvida, quem fomenta esse tipo de crime são esses receptadores, especialmente essas lojas especializadas em comercialização de peças automotivas. Esse autor, ele trabalhava como mecânico, por isso que ele tem essa habilidade em retirar esses acessórios de maneira muito rápida. E ele já tinha também as pessoas para quem ele destinava esses produtos. A investigação, ela prossegue para identificar, porque a gente tem que cortar essa cadeia de retroalimentação do crime de furto. Doutor, as pessoas que foram vítimas desse homem, é importante que elas procurem a delegacia para denunciar, né, para relatar aí que também acabaram tendo produtos furtados por esse bandido aí. Até porque quanto mais registros, pior fica a situação dele, né? Exatamente. Ele responderá por cada crime de maneira isolada, em concurso material. E como o furto é um crime sem grave ameaça, com a pena relativamente baixa, ela não possibilita, no primeiro momento, a decretação da prisão preventiva. Então, como ele não estava em situação de flagrante, não é hipótese de prisão temporária, então o que nos resta é que ele responda por todos esses crimes e tenha algum tipo de punição, porque a gente não pode assistir essa reiteração dele de maneira impune.